uma convidada, agora é uma mulher maravilhosa. Vamos chamar aqui a Sheila Fusco. Ela era coreógrafa da Acadêmicos do Otucuruvi na época, lá em 2011, do desfile que vai ser reprisado hoje. Deixa eu ver se ela está aqui entre nós. Deixa eu ver. Ah, ela está. Vamos lá. Vamos convidá-la. Vamos conversar um pouquinho sobre aquela comissão de frente que foi tão linda e tão legal de assistir. Boa noite, Sheila! Oi, boa noite. Boa noite. Tudo bom? Tudo bem, e você? Estamos indo, né? Mesmo com essa pandemia maluca aí que está transformando os nossos dias, né? A gente está indo. E que não acaba nunca mais, né? Infelizmente, né? A gente está aí aguardando a vacina, queremos virar jacarezinho, vamos ver o que vai rolar. Né? Mas eu tô louca para virar jacaré, meu Deus, imagina que churrasco. Eu falei que eu vou colocar num quadro e vou me vestir de jacarezinho. Nossa, por favor, marca a recordar de ver, porque a gente precisa ver esse momento. Sheila Fusco de jacaré, o que é isso? Por favor, não se esqueça de nós nesse momento. Eu acho justíssimo que o ano que vem, quando a gente puder ir no Anhembi, iremos todos vestidos de jacaré, porque a gente precisa marcar esse momento. Com certeza, com certeza. Não é? Vivos, né? Vivos e de jacaré. E de jacaré, tem coisa mais maravilhosa? Vai ter coisa mais maravilhosa do que essa? Opa! Sheila, a gente fez muita questão de conversar com você, porque no desfile da Acadêmicos do Otucuruvi de 2011, que vai reprisar hoje, daqui a pouco, na Globo, a sua comissão de frente, eu acho que é a coisa mais inesquecível daquele desfile. E eu me lembro que, na época, o enredo de vocês era uma homenagem aos nordestinos, né? E eu lembro que, naquela época, saiu, foi muito noticiado, sobre as ameaças que a escola estava recebendo de preconceito, de racismo, enfim, uma porção de coisas. E a sua comissão de frente representava a imigração dos nordestinos para São Paulo. A primeira coisa que eu quero saber de você é de que maneira essas ameaças chegaram até você, os seus bailarinos, como que isso mexeu com a cabeça de vocês, porque, claro, que cria-se uma situação muito chata, porque não era essa, não era... O intuito desse enredo não era gerar algo de negativo, muito pelo contrário, né? Como que você recebeu tudo isso? Olha, eu como filha, né, de nordestino, eu me senti na época profundamente tocada, né? Mas a xenofobia, ela já existe, acho que desde que o mundo é mundo, né? As pessoas, elas têm uma dificuldade muito grande de lidar com o que é diferente, com o que vem de fora, né? E o paulistano, ele não é diferente disso, né? Infelizmente, sou paulistana, mas sou filha de nordestinos. Eu me lembro que na época, o Wagner, né, era o nosso carnavalesco, o Wagner é nordestino, e em momento nenhum eu achei que ia ter toda aquela repercussão. De certa forma, para a escola deu uma certa visibilidade, não foi bom de uma forma negativa, mas deu uma certa visibilidade, né? Que a gente pôde falar um pouquinho, né, sobre esse povo que construiu São Paulo. Né? No início do século, a gente pode dizer que talvez a mão de obra negra, já com esse outro olhar, né, já a política do branqueamento, né, da população, já era vista através desse nordestino, era o êxodo rural, vinham para cá e construíram São Paulo. E eu me senti profundamente tocada, né? Tinha um local de fala, porque eu sou filha, né, de nordestino, então eu tinha um local de fala. E eu não acredito que tenha mudado muitas coisas daquela época para agora. Não, eu acredito que a xenofobia continua existindo, a gente ainda escuta muitas coisas, né? E eu acho que a gente tem que ser incisivo na nossa fala, não admitir, não deixar para lá algumas piadinhas, né? Eu, desde criança, né, eu estava acostumada a ouvir aquela coisa de ai, o baianinho, sabe? Essas coisas, mas a gente normalizava tudo aquilo, né? Com certeza. E depois não, né? Depois a gente começa a entender, né, que esse lugar, né, é um lugar mesmo de muito preconceito, como existe com
com muitas outras minorias, né, o que se chama de minorias, que para mim não são minorias, né? É, não mesmo, não mesmo. Você, como profissional, como que você sentiu isso? E os seus bailarinos afetou de alguma maneira? Olha, os meus bailarinos, a maioria deles também, né? A gente tinha aí vários filhos de nordestinos. Eu tinha aí como braço direito uma das minhas alunas na época que o pai, né, com um bom nordestino e a mãe dele, da menina, me ajudava bastante com a comissão de frente, né? A gente ficou, né, profundamente indignado com isso, né? O carnaval continuou, né? Eu acho que foi um dos carnavais mais bonitos que foi feito naquele ano, né? Não só em São Paulo, mas se a gente Foi for mesmo. ver Rio e São Paulo, foi um carnaval maravilhoso, né? E a cara do Wagner, né? Do Wagner Santos. Mas com certeza, né? Com certeza a gente conversou sobre isso na época, né? Ficou muito em evidência. Foi parar até no, em programas assim, né? Na mídia, na grande mídia. Então nós conversamos bastante com relação a isso, né? E a gente percebeu que todos os componentes, né, tinha, né, na sua linhagem, né, na sua ancestralidade, né, um nordestino, um nordestino. Você comentou sobre ser um dos desfiles mais bonitos de 2011. A gente recebeu uma mensagem do Stefan Ramos. Ele falou exatamente isso. Aquele desfile de 2011 é maravilhoso. Sim, com certeza. Eu não sei se estou sendo muito vaidosa ou não, mas para mim foi um vice com gosto de vitória, né? Eu sou muito reservada, então termino o carnaval. Quando terminava o carnaval, já não estava mais em São Paulo, né? Mas as pessoas me ligavam o tempo todo, né? Falando, e aí, tá preparada para sexta-feira, né? Que a gente vai voltar, né? A gente sai da avenida tão transtornado, né, com questão de nota, né, preocupado com tanta coisa, porque não termina, né, naquela 1h05. A Não. gente ainda fica com aquilo até sair nota, enfim, né, o quesito que é muito exigido, mas a gente sabia que seria um carnaval maravilhoso, E né? A foi, gente né? sim, sabíamos que era um gostinho mesmo, né, de vitória ali, né, naquele carnaval. Sheila, e deixa eu te perguntar uma coisa. Por conta dessas ameaças, dessas coisas ruins que aconteceram, você pensou em algum momento em desistir ou alterar o seu projeto de comissão de frente para que não causasse ainda mais burburinho ou qualquer coisa assim? Não, de forma nenhuma, de forma nenhuma, né? Eu sempre fui muito briguenta, né? Muito briguenta mesmo. É isso, tem E que ser mesmo. Tem que com, brigar pelo que você acredita. com todas aquelas coisas que estavam acontecendo, né? Até coisas que falavam na porta da escola, né? A gente estava tão preocupado, né? Com tantas outras questões, né? Com tantas coisas, né? Que depois, quando tudo assentou, né, que a gente fez aquele carnaval, que eu fui estudar o tema, né, porque não é só ir lá e montar uma coreografia, enfim, eu fui estudar o tema a fundo, fui conhecer quem era aquele artista, né, maravilhoso, que fez aqueles bonequinhos, né, que era mesmo criador daqueles bonequinhos, é que aí que deu mais vontade ainda, sabe? Que aí, não, vamos lá, né, vamos, não, de forma nenhuma. De forma nenhuma, né? A gente era muito blindado, né? A comissão de frente sempre é muito blindada. A gente Isso é sempre bom, teve né? muita segurança, assim. É importante. O presidente da escola, não sei se só da minha, acredito que de outras escolas também, tinha muitos cuidados com a gente. Até quando a gente vai para a avenida, tem todo um cuidado. Como está a comissão? Tem que estar todo mundo junto. Se acontece alguma coisa com alguém, como que fica, né? Então, com relação a isso, a gente não. E se tivesse que ir para a briga, a gente ia. Sou filha de nordestino e com muita honra. Certa, maravilhosa. A gente recebeu uma mensagem aqui do Marcos. Ele falou o seguinte: foi muito bacana aquele ônibus abrindo na avenida e saindo os bonecos de barro que você acabou de comentar. Aquilo realmente foi um. Eu lembro, eu estava assistindo na TV na minha casa, que na época eu não ia para a avenida. Estava assistindo, a hora que abriu aquele ônibus, eu falei: não, eu não acredito que estão fazendo, eu não acredito que está acontecendo isso na avenida. Foi muito incrível mesmo, Sheila.
Ficou na memória das pessoas. Aquele ônibus, né? O Wagner sempre deu muita liberdade, né, para criarmos juntos. E aí, quando ele falou que ia vir uma jardineira, eu falei: como que eu vou colocar esse povo lá dentro e sair? Eu não vou conseguir sem o ônibus medir. E como que eu vou fazer uma coreografia assim? Ele falou: como que você quer? Eu falei: abre o ônibus. Falei: põe o ônibus aberto e lá dentro você coloca uma pintura. Aí ele falou: vamos fazer assim. Foi maravilhoso. Foi maravilhoso mesmo. Sheila, quero te agradecer. Muito obrigada pela sua disponibilidade de ter vindo aqui conversar com a gente um pouquinho e relembrar desse carnaval que ficou na memória das pessoas e ficou na história do carnaval, né? Porque falou Acadêmicos do Tucurumbi 2011 e a primeira coisa que as pessoas vão lembrar, Comissão de Frente. Não tem como. Muito obrigada, viu, Sheila? Obrigada. Deixa eu mandar um beijo pro Kelson, que Claro. é meu parceiraço também. Kelson, saudade de você, meu amor. Kelson Muito estará obrigada. aqui daqui a pouquinho. Vou assisti-lo também. Muito obrigada, viu? Foi um prazer Obrigada, Sheila. conversar com você, tá Ó, bom? o Stefan Ramos mandou, o Stefan, ele é muito fã da Tucuruvi. Ele é Tucuruvi de coração. Ele falou que ele sempre revê esse de 2011, junto com 2009 e 2013. 2011 está lá. Ah, sim, 2013 também foi incrível. Obrigada, Estevam. Ó, beijo para você também, viu, meu querido? Obrigada, Sheila. Tchau, tchau. Tchau.